Olá! Seja muito bem-vindo em mais um vídeo do nosso canal. Hoje você vai ver um imóvel único, exclusivo. Você não encontra dois iguais a esse. Um apartamento sensacional dentro dos melhores condomínios da cidade. A localização incrível, uma vista fantástica para a lagoa, que é claro que a gente vai olhar ela daqui a pouco. E eu já te digo de forma inédita, pode botar o carimbo aí que esse aqui está na categoria dos imóveis fantásticos. Você já está observando a parte da sala de estar, né? Todo esse charme. Observa aqui que aquário sensacional fazendo a divisão entre a sala de estar e a sala de jantar, trazendo um charme incrível para esse ambiente. Então você já está vendo que é algo incrível, exclusivo e único. Todos os acabamentos do imóvel em altíssima qualidade. Impossível eu passar para você todos os detalhes aqui pelo vídeo, porque é muita coisa. Rebaixamento, revestimento, tudo muito bacana. E aquela informação que vocês adoram. O imóvel é totalmente mobiliado. Você vai comprar esse imóvel nessas condições que você está vendo aqui. Incrível! Ó, vem aqui que eu quero te mostrar a parte da sala de jantar. Observa, né? Reforcem, nós estamos num apartamento. Você tem essa estrutura aqui, deixa eu passar para cá, dessa mesa, né? É com 8 cadeiras, muito espaço. Essa adega aqui, esse bar, muito bonito, muito bem feito. Claro que a gente está vendo o vídeo em uma possibilidade de iluminação, mas existe uma enorme variação de luz amarela com luz branca. Você vai podendo aí trabalhar esse ambiente de acordo com o momento, com a sua necessidade. Então você tem um trabalho de iluminação incrível para deixar esse apartamento ainda mais charmoso. Ó, já que a gente já está aqui, ó, vamos vir direto aqui para a área da cozinha, que é claro, né, você já percebeu, é totalmente conectada com a sala de jantar, que traz aqui essa amplitude e traz também um conforto muito grande aí para o seu dia a dia. Então você tem essa cozinha aqui totalmente bem montada para você. Aqui separado, tá? Área de serviço totalmente separado do restante da casa. Então você tem essa exclusividade também. E dá uma olhada, ó, dessa vista, a partir daí que você tá vendo. Olha só que ambiente sensacional que você tem nessa combinação, né, da sala de jantar com a cozinha e conectado aqui com a sala de estar. Mas aí vamos caminhar mais um pouquinho, que ainda tem coisas incríveis para mostrar para vocês. E para começar, essa vista sensacional, panorâmica, eterna, né? Não vai mudar aqui, não tem nada que possa entrar na sua frente. Então você tem essa vista para curtir e para se maravilhar com toda essa maravilha mesmo, né, que a gente tem aqui em Araruama, essa cidade que está cada dia mais bonita e cada dia mais atrativa. Mas olha só, deixa aqui, não importa se a gente está num apartamento ou numa casa, olha quem está aqui,
a nossa querida churrasqueira. E ó, essa churrasqueira aqui é uma churrasqueira a carvão, então o churrasco sai daquele jeito tradicional e padrão, né? E aqui ó, toda a estrutura para você fazer aquele churrascão incrível e com todo o conforto. Agora ó, dá uma olhada para cá, toda essa extensão da varanda que você já observou, toda com cortina de vidro, né? A gente tem as conexões com os quartos, a gente lá no final vai voltar essa conexão, mas só para você já ter aqui a noção, aqui a dimensão. Ryan, fica aí que eu vou dar uma caminhada aqui só para ajudar, né, a dimensionar aqui o tamanho que a gente tem nessa varanda. Aqui ó, eu tô ao lado da porta da suíte, né? A gente vai por dentro, a gente vai voltar aqui só para poder aí te deixar bem familiarizado com o tamanho e com a estrutura do imóvel. Mas vamos voltar aqui, curtir mais um pouquinho dessa sala incrível, desse ambiente sensacional, e vamos nos preparando para entrar na parte íntima do imóvel, né? Aqui nós temos 3 quartos, sendo um deles suíte e mais um banheiro social. E eu quero começar te mostrando esse banheiro social, ou seja, esse banheiro aqui, ele atende, né, a sua área social da casa, e os 2 quartos simples, né, os 2 quartos sem suíte, que eu vou te mostrar já já com todos os detalhes. Eu queria também que você observasse o detalhe das portas, são portas que vão até o teto. Olha que charme, olha a porta de madeira maciça. Como eu disse, o acabamento desse apartamento é realmente exclusivo. Ó, estou aqui no primeiro quarto, esse quarto também aqui com armário planejado, cama, toda estrutura bem bacana, mais um aquário sensacional. Olha só que bonito, deixa eu segurar a porta para não bater. Mais um armário sensacional, muito bonito. A vista, né, como a gente viu, lá para a varanda e naturalmente para a lagoa também, ou seja, mais um ambiente que curte essa vista sensacional. Aqui, vamos entrar agora no segundo quarto. É um segundo quarto também, né, com todo o trabalho de armário embutido, com a mesma vista, né, curtindo aqui, aproveitando a mesma vista, não podia faltar. E mais um aquário pra gente, olha que bacana. Esse aqui é um aquário de água salgada, olha que legal. Então você tem esse quarto aqui como mais uma alternativa, o segundo quarto desse apartamento incrível. Agora se prepara, mais uma vez eu chamo a atenção para o tamanho da porta, né, a imponência que traz para o apartamento, e vamos agora entrar na suíte, no quarto principal, aonde a gente tem muita coisa legal para ver, muita coisa bonita para curtir. Olha só que quarto incrível. Deixa eu andar aqui para a gente poder para poder dimensionar para você aqui, né, todo esse espaço, todo esse charme. Você observa a cabeceira, né, na parede inteira, tudo muito bonito, tudo de muito bom gosto. A gente já já vai sair aqui, né, para finalizar o vídeo, você ter essa conexão com a varanda, mas eu agora quero te mostrar a parte do banheiro. Você observa aqui esse vidro, né, muito bonito, conectando com a hidromassagem. A hidromassagem, quando foi construída, ela foi elevada, ela ficou mais alta para que você possa dar hidromassagem, curtir a vista da lagoa. Não errei quando falei para vocês que vocês estão diante de um imóvel exclusivo. Dá uma olhada aqui agora com mais detalhes na parte, né, interna desse banheiro da suíte. Incrível, sensacional, todos os detalhes muito bonitos, todos eles muito bem. Olha só, você consegue, não sei se vai pela tela, né, você vai conseguir ter essa visão, mas você tem aqui ó a conexão direto com a lagoa, e vindo nessa vista aqui ó, incrível. Acordou de manhã,
levantou, veio, deu uma caminhada até aqui essa varanda, respirou esse ar puro, pronto, tá tudo certo, tá tudo resolvido. Então a gente aproveita esse momento para conversar sobre os valores. Você tem a possibilidade no dia de hoje de adquirir esse imóvel pelo valor de R$1.800.000. Com essa informação a gente encerra esse vídeo. Eu mais uma vez deixo para você aquele grande abraço, agradeço a sua companhia e te convido a ficar atento aos próximos vídeos. Vem muita coisa boa pela frente. Um grande abraço!